começa a última volta da corrida. Mais uma vitória fantástica das Flechas de Prata. Anthony Davis, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Já é um esforço heróico para qualquer piloto competir nessas condições. E eu posso ver os pilotos começar. Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? O melhor piloto do dia para mim foi o Charles Leclerc.